casa de Nanaco. Você faz o Elieto, o Cifrino é de Belém. Oi, Natal, Mete, Namaco. A tuta, o Exacuia, Ela, Enseia. O Aeira, o Emaonde. E se fala, Jesus, Tariri, Guaná. Tuta, Ita, o Emaonde, a Tariri, Exacu. Tuta, Ita, casa de Nanaco. Se faz a pena lá com o Acompanha,